Salve galera, tranquilidade aqui, quem fala é o Inei, demorou um pouco, né? Falar não é que demorou um pouco, é que, né, os vídeos têm um horário pra sair. E assim, no vídeo de hoje, simplesmente eu vim mostrar pra vocês a nova Kiki Genkai que saiu do Obito no Shinobi Life 2. Eu não sei se vocês estão ligados, mas eu fiz até um vídeo sobre isso lá no meu canal secundário. Teve um update, tá ligado? Do Shinobi Life, e nesse update lançaram 3 Genkais diferentes. Sendo Inozuka, que é a do cachorrinho do Awau, que tá aqui do meu lado, ó. Olha lá, o Verolatinha, tá vendo? O Awauzinho pra onde eu ando, ele anda junto, então. Lançou a Genkai do Inozuka, lançou a do Jashin, que, mano, particularmente eu achei ela muito irada, muito louca. Já comentei, mano, vocês querem que eu faça um vídeo mostrando a Jashin? Se vocês quiserem, eu posso soltar um vídeo mostrando a Jashin, cara. Porque aí eu mostro pra vocês todos os ataques da Jashin, mostro ela no PVP. Mano, a Jashin é muito louca, é sério, ela é muito louca. Ela é uma das Genkais mais roubadas que eu pude ver, velho, literalmente, mano. Porque, cara, tem um ataque dela, o primeiro ataque dela já, pra vocês terem noção como o bagulho já começa errado. Ele simplesmente ignora tudo, tudo, cara. Você tomou uma Bijudama? Não pega. Você tomou um Genjutsu? Não pega. Você tomou um Amaterasu? Não pega. Você tomou um Shibaki Tensei? Não pega. Você tomou um Seifeiro? Não pega. Você tomou um Deathcrow? Um Skycrow? Não pega. Tudo que você tomar, não pega e volta pro inimigo em dobro. É complicado. É sério, essa Genkai, se não é uma das roubadas, mais roubadas, é a mais roubada, tá ligado? Pra quem sabe jogar um bom PVP, vai utilizar muito bem dela, cara. Claro que também tem a do Obito, que, cara, pra quem ama correr no PVP, é perfeita. Por isso que eu chamei a Mariana aqui, porque ela ama correr no PVP, então eu tenho certeza que ela vai amar os modos do Obito, falar a verdade. E aí, Mariana, tá correndo por quê? Volta aqui, pô. Ai, já... Vem cá. Vem pro olho, pô. Não corre, não. Vem, pô, deixa eu comer um lamen aqui, daqui a pouco a gente se encontra. Quando tu voltar, tu vem comer um lamen aqui comigo. Voltou. Acabei de ver tu voltando. E aí? Ah, e aí? É? Ah, é? Bom dia! Tu quer brincar? Tu quer brincar? Tu quer brincar? Me acha? É? Tá bom. Quer que eu te ache? Calma aí, vou te achar rapidinho. E o melhor, você não vai saber que eu vou estar te achando. Você esqueceu um detalhe bem importante desse olho aqui. É, que você corre parecendo flash. É, exatamente, que eu corro parecendo flash e eu já te achei, só pra te avisar, viu? Eu tô atrás de você. Tá vendo? Sai. Olha eu aqui. E aí, tudo bem? Saia. Ué, que... ah, é? Cara, pra mim te achar é muito fácil. É literalmente muito fácil, eu corro igual flash. Tu quer vir um PVP? Mas... ah, não, o PVP vamos depois. Toda vez que a gente se encontra, a gente vai um PVP, velho. Pelo amor de Deus, chega, mano. Vem, vem cá, vem cá, vem cá. Eu tô comendo. Nossa, agora eu tô literalmente igual o Obito. Eu tô de Jubi e tô com o Mangekyou do Obito. Nossa. Eu tô literalmente igual o Obito. Depois... nossa, esse... verdade. Caraca, tem algo que eu não vi ainda. Vamos lá, Mariana, cola aí. Deixa eu te mostrar um negócio. Quê? Ó, o primeiro ataque todo mundo já sabe muito bem como é que é. Eu te taco pro Kamui, certo? Ó. Sim. Então, pra quem tem essa dúvida... é, então. Tu consegue andar no Kamui? Sim. Que da hora. Então, ó, o primeiro ataque eu jogo a Mariana pro Kamui, ela volta bugada e é meio chato. Tá, beleza. O segundo ataque agora do Mangekyou, tá preparada? Vai, mostra aí. Esse aqui é o segundo ataque. Calma. Percebeu o que aconteceu? Eu... o quê? Calma. Você me tacou e eu acho que eu fico no mesmo lugar que você quando você vai pro... ah, negócio. Tu ficou toda cinza? É. É porque o que acontece? Esse aqui é o Kamui. Você lembra que o Obito tem um Kamui que ele arranca a parte do corpo do cara? Sim. Esse é o Kamui. Ó. Tanto que ele dá mais dano. Olha, e se liga. Tem uma coisa dele que é muito irada. Ó, eu vou tentar utilizar e eu vou ver se é isso mesmo. Ó, fica paradinha. Tá, é um pouco mais de perto. Esse Kamui aqui, Mariana, ele demora tipo 15 segundos pra voltar. Fica aí parada. E ele é de longe e guiado. Meu Deus. É, sabe o Shibaku Tensei do Pain? É tipo isso. Tu usa, é de longe e guiado. Quer ver? Ó, é super legal, né? Ó, eu vou utilizar. É mais de perto, então, calma aí. Ele não é tão de longe, então é literalmente igual o Shibaku Tensei. Eu tava pensando que ele seria tão de longe. Atualmente, o ataque tão de longe assim, eu acho que tem o Amaterasu do Itachi, né? Ele é absurdamente de longe, velho. É. Ah, tu tem o olho do Itachi, o Mangekyou do Itachi. Calma aí, se liga, olha só, Mariana. Tá vendo? Olha lá, eu entrei. Aí tu sai. Meio que caída. Ah, tá, beleza. Ó, aí tem o último ataque, que é esse aqui, ó, se liga. Me bate. Não pega? Não. Ah, porque você foi pro Kamui? É, eu tô intangível. Ó. Caraca. Louco, né? Pode bater, pode bater. Ai, continua. Sim, pô, é quanto tempo eu quiser. Mentira. É, quanto tempo eu quiser. É roubado assim mesmo. Caraca, então você tem aquele negócio que dá pra você fugir, do isso aí? Óbito, sim. Pode tentar, usa Jutsu em mim, usa Jutsu em mim, por favor. Usa Jutsu em mim. Usa Genjutsu. Nossa, que legal, hein? Usa Genjutsu.
Usa tudo que tu tem, usa tudo que tu tem. Vai lá, tenta aí. Já usei, cara, já usei. Ó, só tem um problema. Quando eu tô nessa dimensão aqui, eu não consigo, aparentemente, eu não consigo atacar, eu não consigo fazer nada. É igual a dimensão do Camus, só que nesse aqui você me vê, tá vendo? É literalmente Sim. Quando eu entro na dimensão do Camus, eu também fico assim. Só que isso muda que agora você consegue me ver. E eu não tô na velocidade da luz. Nada. Como assim nada? Nada. Ah, não gasta nada. Não gasta MD, não gasta chakra, não gasta nada. Se eu quiser voltar, pronto, voltei. Não gasta nada. Da hora. É, literalmente não gasta nada. Nada. Eu fico imortal. Eu fico literalmente imortal o tempo que eu quiser. Eu posso esperar minha vida regenerar. Se eu tiver, tipo, full comida e você estiver matando, eu espero minha vida regenerar com isso aqui, literalmente. Mano, como que o cara fez um Mangekyo desse? Eu não sei o que passou na cabeça dele. Ah, é verdade, tem as outras formas do Mangekyo, bem que você falou, Mariana. Vamos lá? Como assim? Ah, eu tô usando só o Sharingan normal, pô. Esse aqui que tu tá vendo é só o Sharingan, não é o Mangekyo. Vamos lá, segunda forma. Esse é o Mangekyo. Opa, peguei um negócio aqui já. Ah, esse aqui que eu tô usando é o Mangekyo. Tá vendo meu olho? Ó meu olho aí. Igual do Obito. Ó, esse aqui é o Susano. Caraca! Louco, né? Ó, se liga. Ele tem um ataque, você viu? Ó, eu te bato já com o Susano. Tá vendo? 14 mil. Ele é bonitão, Suzano, ele é legal. Ó, eu te bato já com o Suzano. E ele também tem um ataque, que é esse aqui, ó. Nossa senhora, eu dou como se fosse uns dois pra frente. E agora vem um do Mangekyo. E aí? Quê? E aí? 60 mil. E aí, gostou? Tu viu? Você não viu o que aconteceu, né? Não. Não? Eu usei literalmente o Suzano com o Mangekyo em você. Eu usei a Shuriken de Kamui em você. Quer ver? Ó, eu vou utilizar de novo, tu vai perceber. Agora tu vai ver. Olha o que vai chegar na tua direção, olha aí. Nossa, verdade, eu vi agora. Louco, né? Louco! Nossa, cara, eles fizeram um olho muito roubado. E claro, tem a última forma, que é essa daqui, que eu peguei agora. Olha só, minha defesa. Caraca! Olha que louco. Suzano com a Shuriken de Kamui já. Ó, quando eu bato, olha o que eu faço. Eu bato com a Shuriken de Kamui também. O meu Ctrl Q, olha o que que é. É um tapão. Nossa. E o meu Ctrl C, Shuriken de Kamui, dando 60k de dano. Cadê? Me dá um tapa. Como assim? Nossa, é muito rápido, pô. É muito rápido, é muito rápido. Foi embora. É muito rápido. É, se eu não me engano, é tanto quanto o Death Reaper, se eu não me engano, essa Shuriken de Kamui, se você apertar no botão certo, tem como você bugar e ele lança duas vezes ela. É porque eu não sei se você sabe, mas eu aprendi um bug que... Deixa eu ver quantos pins eu tô agora, 127. Qual bug você aprendeu? Eu aprendi um bug que eu consigo lançar duas vezes em seguida o Death Reaper. Deixa eu ver se consigo fazer isso com o Kamui também. Ó, eu utilizei uma. Calma aí. Vou tentar utilizar dois, não foi. Não deu certo. Porque, ó, se liga, olha esse bug aqui. Olha esse bug aqui. Olha esse bug, vou ver se consigo utilizar. Tem o tempo certo. Eu também não sei se corrigiram. Calma. Ah, acho que não foi. Não corrigiram, isso eu tenho certeza. Eu consigo. Você tava com Death Reaper? Não, eu usei o Scary Crow agora em você. É que pra usar esse bug eu tenho que usar os dois. Eu uso o Scary Crow, que é um dos negocinhos, e depois eu uso o Death Reaper em você. Vai os dois seguidos na sua cabeça, literalmente. Tu sai de um, aí eu puxo você pra outro. Da hora, né? É porque esse aí tira menos do que o Death Reaper. Não, ele tira a mesma coisa. Sério? Eu já tô com 10 mil. Não, óbvio, o teu MD carrega, pô, mas ele tira a mesma coisa. Os dois tiram o mesmo tanto de MD. Taca de novo. Tá, calma aí, falta um pouco. Calma aí, eu vou tentar atacar bugando, tá? É que tem que apertar no botão, tem que apertar na hora muito Imagina certa. Imagina que roubado. Pra você atacar os dois juntos? É roubado, pô. Testei com o Breno, eu mostrei esses dias. Ó, usei um. Beleza. Ó, fica vendo, vou tentar utilizar o outro. Tem que ser muito rápido, pô. Aí, ó. Viu? Aí, ó. Viu? Esse ó, é o Death Não, tirar. calma. Ó, se liga. Agora olha isso aqui. Ó. Ó quem voltou já. Quê? É, então. Esse é o bug do Death Reaper. Quando você utiliza ele com o Scary Crow, praticamente você pode utilizar 3 vezes. Porque o tempo dele de voltar é 10 segundos. Só que quando você usa o Scary Crow, tem como você bugar ele. Aí ele tira esses 10 segundos, ignora esses 10 segundos e continua os 10 segundos rolando. Então, tipo, quando eu utilizo a segunda vez, falta 5 segundos pra voltar. Aí eu consigo utilizar 3. Meu Deus. Da hora, né? E aí, Mariana, agora vamos à parte mais da hora. E aí, vamos uma batalha? Obito versus Itachi? Ai, Deus. E aí? Vamos lá, então. Sempre uma batalha diferente. Só vale o Mangekyo. Ah, melhor só vale o Mangekyo, né? Porque se for vale tudo do personagem, eu vou de Jubi. Aí você vai tomar um pau. É. Vamos só vale o Mangekyo, então? Sim. E os ataques do Mangekyo. É, os ataques do Mangekyo, claro. Vale ataque normal, subjutsu normal? Ah, vamos só com os ataques. Tá, só Mangekyo, tá. 1, 2, 3 e valendo. Eu não tô com toda a minha vida, tá? Não? Não. Quer se resetar? Ah, bom.
que sabe. Bom, você já me atacou já, então você que sabe o caramba. Ué, que... qual foi, garota? Que? Qual foi? Tu tá correndo por quê, mano? Toma aí esse presente, ó. Não quero. Ah, sério mesmo que tu usou essa bosta? Vem cá. Ah, é demorado. E aí? Entendi como é que funciona o combo. Entendi muito como que você vai ver, tu vai ver. Agora tu vai tomar um dano absurdo. Tu vai tomar um dano absurdo agora pra mim, velho. Pode ter toda certeza. Não sei. Quanto será que eu tenho? Ah, merda. Tá. Entendi. Calma, eu tenho que utilizar isso aqui muito certo, velho. É porque na primeira forma, no primeiro Sharingan, eu entro no Kamui. No último, eu esqueci que eu não entro no Kamui. Tu vai ficar correndo mesmo, miserável. Errou. Tu tá correndo pra caramba, velho. Pronto. Aí. Agora. Pronto. Aí, ó. Ué, não pegou? Caraca, como assim não pegou, velho? Volta aqui. Eu não tô com o Sharingan mais? Acho que tá assim, pô. Ah, tá. Aê, boa. Caraca, que irado, velho. Que irado, mano. Que irado. Quando tu usou o Genjutsu, eu só entrei pra dimensão, velho. Que irado, mano. O Kamui é muito roubado. Ih, errou de novo. Tu vai vir de Genjutsu, certeza. Né? Pode vir de Genjutsu, vai lá. Nossa, sai daqui. Eu entrei e saí na dimensão rapidão. Tem que prestar muita atenção com isso, cara. Pra entrar e sair na dimensão é muito rápido. Não, tu não tem chakra, né? Tu tá sem chakra, né? Não. Não, imagina. O que tu tá fazendo, então? Toma aí pra vocês perguntarem. Mano. É muito demorado. O V dele é muito demorado. Agora que eu fui ver. Pra PVP, o V dele, tu tem que ser muito ligeiro pra acertar, velho. Mariana, tu fica invulnerável, eu também fico. Tu sabe disso, né? Eu não fiquei vulnerável. Eu apertei pra fazer o negócio. Tu saiu correndo igual maluco, assim. E aí, de boa? Tô pegando um espinho aqui, dá licença. Vem cá, então. Você toma esse presente aí. Nossa, é muito irado porque é muito guiado, velho. Isso é muito louco porque ele é muito guiado. Toma aí pra vocês presente. Caraca, é muito louco, velho. Você bloqueou meu Genjutsu. É muito louco, na moral. Mas tu bloqueia o meu primeiro ataque a cada 10 segundos, juro por Deus. Tu tá usando vida, velho. Tu tá usando vida, cara, mano. A gente nunca vai terminar. Óbvio, tu usou vida. Óbvio que nunca vai demorar. Mas antes já volta. Antes já volta. Vem não. Caraca, mano. Caraca, velho. É muito bom, mano. É muito bom, velho. É muito bom, mano. É simplesmente muito bom. Olha lá. É muito bom, velho. Um rolezinho aqui no Tá Kamui, dando um rolê viu? No Kamui? Pode continuar, então. Pode continuar. Quando tu voltar, o bagulho fica louco. Aí, ó. Caraca, é muito bom, mano. Mano, não é possível. Tu não consegue me acertar. Olha lá. Tu não vai me acertar, mano. Tu não consegue me acertar. Que bagulho roubado. Olá. Nossa, que bagulho roubado, velho. Vem cá, volta aqui, volta. Quando você tá assim, a pessoa só tem que sair correndo. Ela só sai de perto, senão ela se ferra. Literalmente, ela só sai de perto. Volta aqui. Sério? Eu ia colocar você no Kamui de novo. Quero mais lá. Tá bom. Nossa, quase entra mais uma vez. Deu muita sorte. Caraca, é muito irado isso, velho. Tu sabe quando eu tô no Kamui? Sabe, né? Pra você fica também o efeito, não fica? Fica um negócio em cima da sua cabeça. Imaginei. Agora eu sei que você saiu. Agora tu sabe que. Tu sabe. O Mangekyo do Obito, ele é mais forte, mas ele é mais demorado nos ataques. Mas também é bem roubado, cara. Ele é bem mais poderoso, óbvio. Não falando que ele é zoado, né? Ele é bem mais poderoso, né? Só que os ataques dele é muito mais difícil sair. Olha lá. Tipo, o meu V, ele demora muito pra sair em você. Literalmente, tipo, todos os meus ataques demoram muito pra sair em você. É muito fácil você... Nossa, lá virou curva. É muito fácil você me arregaçar, tipo, muito fácil mesmo. Porque meus ataques são muito demorados. Eu diria que o melhor ataque dele é esse aqui, ó. Nossa, 60 mil de dano, É esse aí, esse é o melhor ataque dele, velho. Aí tu volta, toma esse presente. Mais 40. Aí tu volta bugada de novo. Ó, se eu tivesse utilizando o subjuto, eu já teria te matado. Porque tu volta bugada. Com certeza. Ó lá. Quando você acerta, ele é muito bom. Porque, ó lá, ele entra num combo, velho. Tu fica infinito, entrando e saindo dessa merda. Ó lá, pronto. E aí, consegue fazer mais 80, eu tenho mais 80 mil só. Caraca. Não, só velho. Nossa senhora. Eu podia ter usado intangibilidade, velho. Literalmente, o combo do coisa é muito chato, velho. É muito irritante o combo dele. É muito chato, mano. Mais dois ataques você me mata. Ele fica... Olha lá. Foi pro Kamui? Não foi. Agora foi. Aí, já era. Agora tu tá morta. Pode ficar tranquilo que tu tá muito morta. Tem nem como, cara. Agora tu tá morta. Você vai voltar, tu tá morta. É muito roubado. Olha lá. Morreu. Olha lá. Morreu, né? Fico toda atrasada. Tá vivo ainda?
Caraca, que milagre! Ah, velho, que raiva disso, mano. Eu tenho que lembrar que, tipo, que você tá com o Mangekyo do Itachi. Ou, se a pessoa não tá com o Mangekyo do Itachi, ela não clica contra esse Mangekyo aqui. É, tá um sem como. Ó, tá vivo ainda. Só se eu ficar assim, ó. Não, nem assim eu posso usar a intangibilidade, velho. Pronto. Olha lá, pronto, foi. Nem assim eu posso lançar. Ih, morreu aí? Será que tu volta? Ah, tu volta. É. Nice, caraca. É, mano, muito ridículo, muito ridículo. E tipo, isso porque eu tava jogando, explicando e conversando, velho. Se jogar sério, é ridículo. Acerta aquele combo de 200 mil. Mano, com o Jubi, Mariana, é mais ridículo ainda. Porque tu não usa, tu... Ó, se liga, olha isso aqui. Deixa eu tentar te mostrar. O que eu quero dizer é isso aqui, ó. Olha isso. Utilizei, certo? Tu vai voltar. Vou voltar bugada, não, só vai vir. Fica vendo. Ó, tu vai voltar. Voltou bugada. Pronto. Vou utilizar de novo. Beleza. Meu Deus. Tu vai voltar. Voltou bugada. Olha aí. Nossa, foi pra... aqui agora. Tô com muito medo. Ó, vou utilizar outra coisa. Tu vai voltar, certo? Acabou. Morreu já? É. Quando... Mano, é muito ridículo. Se você tiver isso aqui e um ataque ou outro forte, você lança o cara. O cara voltou, tu lança o ataque forte. Aí o cara voltou de novo, tu lançou outro ataque forte. Acabou, mano. Não tem como fazer nada. Cara, é literalmente isso. Você chega bugado, chega tomando ataque. Você chega bugado, apanha. Aí o cara, aí você fala, opa, desbuguei. O cara te buga de novo. Aí você volta, o cara fala, beleza, vou te bugar mais uma vez. E te acerta mais uma sequência de combo. Aí tu volta de novo, o cara fala, tá bom, vou te bugar mais uma vez. Ele pode te bugar 3 vezes, velho. O C buga, o V buga, o B buga. Pronto. E o N deixa intangível. É ridículo. É ridículo. Um pouco forte, né? É ridículo. Enfim, sabe uma outra coisa que eu tô ansioso também? O quê? Modo Jashin. Como esse assim? O modo Jashin também, tô com ele no máximo. Ah, o roubadíssimo. Você quer ver? Mostra aí. Tá, mas eu vou deixar isso então pro próximo vídeo. Então é isso aí, galera. Hoje eu mostrei pra vocês o Mangekyo do Obito no máximo. Cara, ele é um absurdo. Cara, isso é muito roubado, velho. Pra fazer combo, pra tudo, ele é muito roubado. Se tu tem uma boa sequência de subjutsu, tu mata o cara, velho. Porque é muito fácil. Tu consegue dar 3 stuns seguidos. Então, primeiro stun, tu usa tudo que tu tem, recarrega tudo. Segundo stun, usa tudo de novo, recarrega tudo. Terceiro stun, usa tudo de novo, recarrega tudo. Acabou. Se der errado, tu usa intangibilidade. Já sair de fora até voltar as skills. Tu fica com a intangibilidade ativa até voltar as skills, cara. É ridículo de poderoso. Mas enfim, se tiver gostado, deixa aquele gostezão pra mais. Comenta algo nos comentários. Hoje eu mostrei pra vocês o Mangekyo do Obito no level máximo. Ele tá level 800, então eu espero que vocês tenham curtido. E, cara, logo vou mostrar pra vocês também o modo Jashin. Eu aposto que muitos de vocês estão ansiosos, né? Então, no próximo vídeo, pode ficar bem tranquilo.